Meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. E hoje iremos jogar um jogo sensacional, fenomenal, nota 11/10 em sites como IGN, GameSpot, PlayStation Brasil, Xbox Brasil, PC Brasil, Steam Brasil, Half-Life 2 Brasil. Enfim, esse jogo aqui, ele tem nota máxima em tudo quanto é site. E eu não tô falando de Hong Kong 97 não, maluco. Tô falando de Roblox. Pois é, galera, deixando um pouco os memes de lado, este jogo aqui, especificamente, pra quem não conhece, é como se fosse uma suruba de coisa, tá ligado? Basicamente, existem vários mapas online que você pode acessar, e alguns desses mapas têm qualidade boa. Outros têm qualidade duvidosa, tá ligado? Vocês já viram Roblox 2.xz? Então, eu já joguei aqui no canal. Pois bem, galera, a sala que a gente vai visitar hoje aqui se chama Welcome, tá? Foi aí criado por um usuário chamado Don't Let the Creature In. Não deixa a criatura entrar, é o nome do cara. Ou seja, tem que ser bom! Tem que ser nível Sonic.exe de Chernobyl de qualidade, tá ligado? Se não for, nem quero, mas enfim. Pra quem quiser acessar essa sala por si só, primeiro link aqui na descrição, pode ficar à vontade pra acessar. Enfim, vamos ver se é coisa boa, se é coisa bosta, foda-se, vambora. Eu sinceramente não acredito que eu fui obrigado a baixar esse jogo aqui de novo, mas enfim, galera. Estamos aqui dentro da sala Roblox Welcome, você pode ver meu nome de usuário bonitinho aqui em cima, tá ligado? Coisa linda demais. E, ok, estamos dentro de uma sala. Uma sala pequena, aparentemente um corredor com três portas de madeira. Parece a porta da casa do meu bisavô, tá ligado? Mas tá valendo. Eita porra, velho! Carai! Meu Deus, eu achei que o maluco tinha dado uma espadada. Ó! Oh. Mano. Ô, mano! Oi, olá! Tudo bom? Você está aí? Oxe, tem um barulho de um bip de Nokia, tá ligado? Ok, ótimo. Tamo aqui. Bem-vindo ao seu novo trabalho. Sua sala de trabalho é à sua direita. Pera aí. Se eu tô olhando pra essa placa e ele tá falando que é a minha direita... Isso aqui não parece uma sala de trabalho, não. Isso aqui parece uma mesa de 1962, tá ligado? Mas enfim... Opa, caralho! Tá, beleza. Pelo menos o mouse muda pra indicar que a gente pode entrar no bagulho, tá ligado? Oh, filha da... Mano, tá fazendo um barulho muito alto, tá ligado? Muito alto, velho. Mas enfim... Tá, dê uma olhada por aí. Olhe pela sala, olhe no seu, na papelada, diga olá para os outros funcionários, sente-se, mude a velha pintura, pegue algo para comer. Ok. Então temos objetivos? É nisso que você vai trabalhar. De qualquer maneira... Nossa, belos papéis! Tô enxergando tudo nessa bosta, tá ligado? Vejo o que você tem para trabalhar, tá? Eu queria mudar essa pintura. Essa pintura tá aparecendo, sei lá, velho. Brasil no coronavírus, tá ligado? Não tem nada, não tem porra nenhuma nessa pintura. Eu prefiro pintar com uma canetinha. Enfim, vamos sentar aqui, porque o bagulho tá mandando eu sentar e eu... Eu sentei? Ah, eu subi na cadeira e eu simplesmente sentei, tá? Foda-se. Eu vejo que você está se divertindo com a papelada. Não tô não, na verdade. Eu nem consigo nem ler. Vamos conhecer algum dos seus amigos trabalhar... Puta que pariu, lá vai na merda. Ó, os objetivos estão sendo cumpridos ali. Aqui. Quê? Tem uma pera ali em cima, pendurada no teto, tá ligado? Tá, eu não sei se eu tenho que sair daqui, mas enfim. Cara, quando o jogo fica sem música nenhuma, o bagulho dá uma atmosfera fodida, tá ligado? O legal do Roblox é isso aqui. É um jogo relativamente bosta, tá ligado? Mas é divertido, porque tem muita coisa diferente, e quando a galera quer fazer coisa boa... Até Hong Kong 97 eles deixam bom, tá ligado? Até Sonic 2006 eles conseguem deixar bom, velho. Então vamos ver se eles conseguiram deixar isso aqui foda e assustador. Bata na porta. Ok. Nossa, que legal, muda o íconezinho pra batida. Vamos bater, ó. Hello! Knock! Parece que ela não quer dizer oi. Tente de novo. Hello! Puta que pariu, vai dar merda. Ok, ela está claramente fazendo alguma coisa. Arromba a porta? Posso arrombar? Eu tô com medo. Eu tô nem zoando, eu tô com medo. Vamos deixar ele em paz. Eu tô com a impressão que se eu voltar pra minha sala, vai dar merda. E eu não quero que dê merda, tá ligado? Foda-se. Ui! Poxa, eu achei que tinha visto alguma coisa no chão. Ah! Da puta! Vai assustar a irmã, aquela vagabunda. O jogo do caceta. Tá, e aí? Mude a velha pintura. Será que tem que mudar isso aqui?
Tá, e aí, maluco, o que você tem pra mim aqui, caralho? Eu quero comer, eu tô com fome, quero comer. Quero comer aquele Big Mac quarteirão com queijo duplo, tá ligado? Fudidamente fudido, maluco. Ih, a gente não pode mais sair. Tá, qual que é a função desse jogo? Fazer a gente perder tempo? É isso mesmo? Cara, se eu tivesse um trabalho desse, eu pedia as contas no primeiro dia, tá ligado? Que bagulho chato. Dá nem pra mijar na mesa. Dá nem pra dançar numa na mesa. Porra, que lugar chato do inferno, mano. Aff, eu sei. tá bom, desculpa, eu não xingo mais. Eu não. Não, não. Não abra a porta. Tá bom, tá bom. Ai, caralho. Ai, caralho. Caralho! Eu não tranquei a porta, como é que ele não tá abrindo? Será que eu tenho que abrir? Ai, eu tô com medo! Eu tô com medo. Ah, acho que eu tenho que abrir, né? Quem é? Ok, isso aqui definitivamente foi uma experiência de trabalho agradável, não é mesmo? Tomara que assine minha carteira e tome no cu, tá ligado? Galera, é o seguinte, eu dei uma pesquisada aqui, e assim como no outro jogo do Roblox, lá do Espelho, que a gente jogou um tempo atrás aqui no canal, isso aqui também tem vários finais, aparentemente, tá ligado? Então, eu vou tentar pegar os outros finais, tá? Eu não sei exatamente como pega. Eu dei uma averiguada e, pelo visto, a gente não pode abrir a porta. A gente realmente tem que esperar, tá ligado? Então, vamos ver no que vai dar, tá ligado? Eu vou dar uma rushada aqui, porque eu já fiz tudo e foda-se, tá ligado? Cadê? Sentei. Beleza, tô olhando a papelada. Foda-se, ó. Eu estou só... Cara, eu tô me sentindo um pouco no FNAF aqui, tá ligado? Tô me sentindo num FNAF aqui. Mano, não dá pra salvar o jogo, tá ligado? Convidar amigo. Quem disse que eu tenho amigo no Roblox? Eu tenho ninguém no Roblox, eu só tenho, acho que, sei lá quem no Roblox, foda-se. Olha, papelada, tô olhando a papelada. Já sentei, já olhei a papelada. Eu tô até andando aqui na cadeira, seu trouxa. Mano, aquilo me deixou com puta cu na mão, tá ligado? Tá, tô olhando. Bela papelada. Muito bonita, ó. Aqui, ó. Ó, tô olhando aqui, ó. Linda demais, velho, eu tô entendendo tudo dessa porra. Ok. Digo lá para os funcionários. Beleza. Ah, beleza. Cadê? Tá. Vamos bater na porta. Será que é a filha da puta que tá aqui, que assustou nós na sala, velho? Isso aqui é tipo trote de faculdade, só que trote de trabalho, tá ligado? Trote de primeiro dia. Filha da puta. Ok, beleza. Por que eu fui trouxa e não escutei o cara e fui abrir a porta, tá ligado? Porra, aí é faia. Ai, filha da puta. Esqueci que essa porra fechava sozinho. Tá, beleza. Agora eu já sei o que esperar, então, ó. Vamos dormir. Vamos ficar de boa. Tá ligado? Deixa eu perguntar uma coisa. Vocês já comeram bacalhau com queijo, presunto e requeijão, tá ligado? Uma maionese em cima e um pouco de Doritos, tá ligado? Coloca 3 Doritos em cima. Aí você bota um pouco de chocolate e leite ninho junto assim em cima, ó. Faz um negócio assim, aí você corta com a faca, mistura, faz uma mistureba no pote, tá ligado? Coloca a goela abaixo, velho. Você não morre. Você não é igual manga com leite que você toma e morre, tá ligado? Isso aí é bom pra caralho, mano. É bom pra caralho. É tipo todas as fibras, todas as vitaminas que você imagina na vida, maluco. Na moral, façam isso em casa, peçam pra mamãe e papai fazer, porque, mano, vale muito a pena! Ok. Tá, agora a gente não faz nada. Agora a gente não faz nada. Não vou abrir. Não vou abrir. Eu acho que 90% das pessoas que são idiotas vão lá abrir, tá ligado? Eu tô me sentindo no FNAF agora. Vamos lá, vai, FNAF. E eu acho que tem que esperar, né? Não sei se tem que fazer mais alguma coisa, mas tipo, não vou sair nem da cadeira, tá ligado? Beleza. Pessoa tá puta, pessoa. Cadê minha carteira de trabalho? Bora no RH, porra. E aí, acabou? Acabou. Você ainda está aqui? Infelizmente eu tô, né? Jesus Cristo. Graças a Deus se foi.
Ainda bem mesmo. Tá, e aí, velho? E aí, minha consagração? De qualquer maneira, acho que você deve estar com fome. Parece que tem sopa hoje. Vai pegar a sua sopa e volte. Você tem certeza que você quer fazer eu sair, maluco? Eu nem peguei algo pra comer, por que que eu já cumpri isso aqui, velho? Ai, puta que pariu. Ô, louco. Tipo, beleza, achei uma sopa aleatória perdida no meio do corredor. Suave, é isso mesmo. Curta sua sopa, tá? Dá pra tomar a sopa? Como é que toma a sopa? Edit item, barra de espaço, enter. Espero que estava bom. De qualquer maneira. Já tomei a sopa? Precisamos mudar a velha pintura. Está no outro quarto. Agora a porta está aberta. Venha pra cá com a pintura. Ok. Sério que eu vou com a sopa na mão? Puta que pariu. Como é que eu tomo essa sopa lixo aqui? Pera aí. Exclamação help. Tá, beleza. Então se eu aperto o botão pra equipar e desequipar a sopa. Você tem certeza que você quer que eu vá lá, jogo? Você tem certeza absoluta que você quer que eu vá pra lá? Ai, porra. Tá, não, obviamente não é pra cá. Meu santo Cristo alado, nem fudendo. Nem fudendo, velho. Nossa, nem fudendo. Ai, eu tô com medo! Ah! Eu tô com medo! Tudo bom? Olha a carteira de trabalho aqui. Ô, Fia, achei sua carteira de trabalho aqui, ó. O RH mandou entregar pra você aqui. Filha da puta, recepção. Nossa, o tamanho dessa chave, velho. Tá parecendo uma Keyblade, uma agulha, maluco. Caralho. Tá, e aí, eu enfio no cu de quem? Eita porra, velho. Aqui deve ser a lixeira do lugar, né? Deve ser a lixeira. Meu, o pessoal tá de folga hoje, eu não entendo essa porra, velho. Tá, vamos com calma. Vai dar merda. Mano, esse jogo tá me deixando muito com o cu na mão. Vocês não estão ligados, tá ligado? Tá ligado? Então, tô ligado, tô ligado. Roblox.exe. Eu e você. Tá, abriu essa porta. Eita porra, velho. Nossa. Alguém tava meio puto da vida, tá ligado? O que que tá escrito aqui? Fazer a papelada, tirar o lixo, arrumar a luz, pegar comida. Abra a porta para o novo funcionário. Caralho. Tem um quadro aqui. Eu posso pegar os quadros? Ah, tá. Ah, tá, pô. Bacana, legal, interessante. Super bacana. Tá. Vamos devolver o quadro, porque eu vou fazer tudo que esse jogo manda. Porque pau no cu desse jogo. Tá? Pronto, troquei. E agora eu tenho dois. Eu tenho o poder de multiplicar quadro. Foda-se. Não tem mais nada no negócio. Parece que seu dia aqui está completo. Saia usando a porta da recepção. Saia e eu te vejo amanhã. É mesmo? Enquanto o quê? Tava escrito alguma coisa que eu não consegui ler, mas beleza. Vambora. Eu não vi nada, eu não vi nada, eu não vi nada. Eu tô estressado, foi um dia cansativo pra caralho no trabalho. Preciso do meu COD e o meu controle de PS4 em casa. Preciso jogar um CTR pra relaxar, tá ligado? Inclusive, falando de CTR, você já conhece meu segundo canal, Crash Bandicoot Brasil? Eu na verdade tenho muitas telas. Deixa eu tentar essa. Quem tá falando comigo? Você pode ouvir? Sim, ouvi. Você sabe? Tem algo que eu quero te contar. Você é trouxa. Você vê? Tô vendo. Tô vendo. Você não pode sair. Ai, caralho. Ai, caralho! Você nunca vai pra casa! Fudeu! Virou Silent Hill! Fudeu! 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 Parece eu na minha rotina trabalhar quando eu trabalhava no shopping, tá ligado? Era exatamente assim, velho. Qualquer semelhança é pura semelhança, tá ligado? Tá, e aí? Abri um portal do Nether aqui? Que porra é essa? Eu acho que a gente ficou preso. Ah, esse aqui é um quadro! Você foi chutado do jogo Darkness Surround. Tá, eu acho que esse aqui foi outro final, hein? Aí a gente é quicado do jogo. Caralho! Pica das castas. Esse final foi foda. Esse final arrepiou os pelos do meu culete, tá ligado? Ok, a gente voltou pra esse ponto aqui, tá?
É, pelo que eu vi aqui, sim, eu estou usando meio que um guide aqui, tá ligado? Eu não tô vendo o que acontece nos finais, mas eu tô vendo o que você precisa ver e fazer pra você chegar nos finais, tá ligado? Então, basicamente, assim, a gente chega nesse ponto aqui, e aí tem que comer o caldinho de minhápica de novo, tá ligado? Então, vamos pegar a sopinha ali, saca? A sopinha tava na mesa da outra... Tava na mesa, não tava no chão da outra vez, uai. Mas que porra... Ah, beleza, corta a sua sopa, beleza. Agora o meme tá aqui, galera. Vocês lembram na sala que a gente viu aquele bicho passando correndo? Basicamente, na hora da gente sair fora, a gente tem que ir pra aquela sala, galera. Pra aquela sala, só pra aquela sala. Não ir pra recepção, tá ligado? Porque na recepção a gente vai ficar preso. E aí fudeu, meu consagrado. Tá, beleza, agora vamos caçar a porta lá. Pelo menos agora a gente já sabe o que vai acontecer. Ó, ó, isso aqui a gente acha que só abre com a chave, né? Pra gente poder pegar a pintura. Aqui dá aquela merda e o cara joga o caderninho aqui, o RH, ou a porra da carteira de trabalho, tá ligado? Aí você pega aqui a chavona, pega aqui a Keyblade gigante, marota, aqui não faz nada, foda-se. E agora a gente volta. Beleza, vamos ver se vai dar bom agora. Mano, essa chave é muito grande, vai tomar no cu, maluco. Tá, beleza, acho que agora a gente consegue abrir isso aqui, né? Consegue, tá, beleza. Agora a gente faz o seguinte, a gente pega o quadro, traz de volta, beleza, beleza, traz de volta, troca o quadro. Meu, já pensou você receber uma grana fazendo isso aqui no seu dia de trabalho? Seria a melhor coisa da vida, maluco, seria a melhor coisa da vida. Parece que o dia aqui está completo, sai usando a porta da recepção. Tá, pão. Ele falou, ah tá, eu queria ver o que falou, tá ligado? É, enquanto nada der errado, ele falou, filho da puta. Ó, vai passar um monstro aqui, ó. É a porra do Roblox, velho. Como que eu me assisti com essa merda? Vai tomar no cu, velho. Tá, calma. Agora vem pra cá, ó. O que você está fazendo aqui? Vai pra recepção e sai fora. Não! Foda-se. Nem sei o que eu fiz, mas era pra interagir com isso aqui. O que foi isso? Hã? Eita porra. Ó, não. Ai! Quê? Olá? Olá! Sim, infelizmente. Caralho. Mas nós temos um problema. Ninguém está no prédio no momento. Ué, e a minha amiga que foi me cumprimentar? Ninguém nunca esteve aqui. Bem, exceto... Vai dar susto. Você. Eu sou um trouxa. Você tá preso aqui pra sempre. Ai, peguei até um emblema aqui. Que porra é essa? Stuck Forever. What the fuck, maluco? Acabou? Aê! Mais um final. Pelas minhas contas, falta só um final, galera. Então, vamos ver que porra é essa. Você tem la chave del mi corazón. Tu tienes la chave que abre el colete de mi amore. Vamonos abrir todas las puertas e jugar el cuadro perdido del minha pica. Beleza, caralho. Bonito demais, eu dupliquei o quadro. Ah, dá pra abrir o inventário aqui. Caralho, não sabia disso não, velho. Tá, beleza. Ok. Chegamos nesse ponto de novo, tá? Pelo que eu vi agora, a gente tem que fazer uma parada parecida com no último final, tá ligado? Só que a diferença aqui é que a gente não vai mexer na... Ah, esqueci essa bosta, inferno! A gente não vai mexer na caixa do fusível, tá ligado? Então a gente vem até aqui. Aí esse puto xinga nós, tá ligado? Aí beleza, a gente volta. Oxê. Ah! Eu tenho uma ferramenta, véi. Ah, foda-se, arrumei. Espere, aonde você pegou isso? Quero dizer, você arrumou as luzes. De nada, eu sou um ótimo funcionário. Eu mereço 3/13º, tá ligado? Tá, e aí? Tem que fazer alguma coisa? Eu não faço ideia do porquê essa porta tá... Vixe, Maria. Tem que abrir essa porta. Eu vou ver quem está atrás. É, a porta não dá pra abrir, velho. Pra lá não dá pra ir. Aqui.
Você não está o quê? Ali. Agora volte e tente abrir a porta. Tá, eu achei que era pra entrar por aqui, caralho. Tá, não abre essa porra. Não abre essa merda, caralho. Tá, beleza. Tá aberta essa porra! Bora, caralho! Partiu! Qual que é o botão de cancelar esse jogo aqui? Ah não, desculpa, ele já foi cancelado. Tem um aviso na página do jogo que fala que o jogo foi cancelado. Não que foi cancelado, tipo, os caras pararam de trabalhar nele. Mas, é, eu queria cancelado por esse susto. Tá, beleza. Mais corredores. Aqui a gente ainda não tinha explorado, tá ligado? Quer uma chave? Você sabe? Eu nunca te disse sobre a coisa que bateu lá antes. Eu chamo de a criatura. Mas você já sabe disso, não sabe? De qualquer maneira. A lenda diz que um jovem trabalhador chamado James Hoverland trabalhou aqui um tempo atrás. Um dia ele estava para sair. Os outros trabalhadores já tinham saído. E ele foi deixado para trás trancado. No próximo dia ele tinha desaparecido. Até que algo bateu na porta de um trabalhador. Caralho, virou uma creepypasta, velho. E quando os trabalhadores ouviram o grito, eles abriram a porta e ela tinha ido embora. Caralho, eu vi uma sombra aqui. Eles também começaram a ver... Tá, basicamente uma assombração. Começaram a ver sombra, os caras portam. Se você abrir, a criatura vai fazer você gostar dele. A criatura era bem bonita, por sinal. Uma sombra, você vai ficar preso aqui pra sempre. Let's find a way around to the reception. Tem uma porta aqui. Não dá pra sair pra cá? Tá, isso aqui foi deveras bizarro. Ah, tá trancado? Ah, fudeu, menor. Fudeu! Fudeu! E agora? Alô? Alô, a gente tá trancado, porra. A gente tá trancado, seu arrombado. Não vai falar mais nada, não? É igual a lenda diz, a gente ficou trancado. Foda-se, arrumamos a luz pra nada, não vamos receber 13º. Pau no cu. Pau no cu. Mano, real, eu não quero mais jogar isso aqui, velho. Ainda bem que foi... Ó, é só um jogo, é só Roblox, é só bloco que fica falando... Uf! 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 Acabou? É isso? Parece que é isso aqui. Não dá pra bater na pera aqui em cima, foda-se. E todo mundo morreu! Acabou. E esse foi, meus queridos e minhas queridas, Roblox Welcome, também conhecido como Roblox Bem Comido, que foi exatamente isso que aconteceu com a gente nesse jogo, tá ligado? Pelo menos, a gente conseguiu ver todos os finais e a gente tomou uns sustos, tá ligado? Eu confesso que isso aí tem uma atmosfera da hora, tá ligado? É o que eu falei, tá ligado? Roblox é um jogo de qualidade duvidosa? É, tá ligado? Mas é um jogo divertido? Com certeza, velho. E quando os caras querem fazer uns mapas fodas, eles conseguem fazer uns mapas fodas. Esse aí até que eu achei bem legal, tá ligado? Se fosse só, tipo, aquele primeiro final que a gente abriu a porta, aí pau no meu cu, tá ligado? Aí foda-se. Mas, como tem 4 finais aqui nesse jogo, eu achei bastante interessante. Pena que foi descontinuado, tá? Senão a gente até poderia jogar mais. Mas, como não tem como... É isso aí, galera. Então, o que vocês acharam desse mapa, desse jogo aí? Vocês gostaram? Então comentem embaixo o que vocês acharam aí nos comentários. Eu tinha visto um chamado Roblox Pig, tá ligado? Eu sinceramente, não me interessei muito por esse, tá? Então, se foi esse mapa, nem diga que eu não bateu aquela magia negra, tá ligado? Quando você olha no olho o jogo bosta assim, ó, você olha com o olho assim, aí você fala, mano, é hoje que eu vou... tomar no brioco, tá ligado? Não bateu. Então, se for esse, nem precisa recomendar que eu, pessoalmente, eu não tô muito interessado em jogar. Mas outros mapas desse naipe aqui, do mapa que a gente jogou agora, eu aceito recomendações, porque quando o Roblox consegue ser assustador, ele é bem assustador, tá ligado?
Então, galera, se vocês curtiram esse vídeo aí, não se esqueça de deixar o like aí embaixo, ajuda bastante o canal. Se inscreva aí embaixo também, aqui a gente traz muita coisa bizarra, muita coisa peculiar, muita coisa nostálgica também. E muita coisa divertida, tá ligado? Então, espero que vocês gostem do canal, a gente tá quase chegando a 100k aí. Então, vamos, que daqui a pouco a gente tá lá, tá bom? Dito isso, galera, a gente se vê no próximo vídeo. Então, falou, até mais e sonhem com Roblox, hein? Falou e tchau!